Então, né, pessoal, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de eu limpando, né, a geladeira da minha mãe, né, no caso que ela pediu. Porque, assim, se ela pedir, né, olha, eu desastraria derrubando a geladeira, né, nessa hora. Mas é isso, tô aqui, né, pra fazer isso. Então, fui logo tirando esse litro. Embaixo tinha bastante fruta, eu já fui logo tirando, né. Aí fui botando pra lá, pra cima da mesa. Aí, né, pessoal, eu fechei a geladeira e fui procurar alguma coisa, né. Aí eu já tava botando sabão, né, pra mim não ser preciso fazer outra coisa, né. Mas eu já fui logo botando sabão porque pra me prevenir logo, né. Aí, né, pessoal, eu já tava passando, tirando essa cebola, já fui logo tirando, botando sabão aí, né. Aí, como vocês podem ver, tava muito encardida mesmo essa louça aí, né. Aí eu peguei, coloquei o celular aí e fiz esfregar lá aquela parte, né, que eu tava mostrando pra vocês onde tava a cebola. Lá tava muito fedendo mesmo. Aí achei a geladeira tava fedendo muito, né, por causa da cebola. Então assim, eu deixei até um pouquinho aberta, né, porque essa geladeira aqui minha mãe vai vender, porque aqui no sítio já tem uma. Aí eu fui limpando aquela parte de cima, né, que eu disse que tava encardida. Então, assim, eu sempre gosto de limpar. Se vocês querem um vídeo assim, né, vocês me falam, porque eu gravo vídeo assim. Sempre gravo vídeo assim. Aí, né, pessoal, porque eu vi o vídeo de um menino da minha idade, né, fazendo esse tipo de vídeo lá no TikTok. Falei, porque eu não vou fazer esse vídeo no meu canal. Aí é muito legal o vídeo dele. Eu vou estar deixando os vídeos dele. Aí eu vou estar deixando aqui o TikTok dele pra vocês passarem lá, tá? Aí eu tava limpando aí. Aí comecei a limpar a gaveta, né, porque também tava muito suja. Aí aproveitei, né, porque também tava melada de sabão, o pano, né, que no caso era a minha camisa que meu irmão tinha melado. Mas isto não deixou que nada me empatasse de limpar a geladeira. Aí eu peguei, fui passando pano aí. Aí agora eu vou passar o pano na geladeira, né, como vocês podem ver, eu tô com um pirulito na boca, não é um cigarro, tá? Aí eu peguei, moí, aí comecei a espremer bastante, porque tem que espremer, né, claro. Aí eu ia começar a passar aí, né, na geladeira, pra ficar bem limpinho, que não sei se vocês verem, mas também tá um pouquinho encardida, por conta que ela passou 4 dias, né, parada aí, sem fazer nada. Aí pegando poeira da casa, né, que aqui a gente varre a casa, é claro. Aí, como vocês sabem, minha mãe pediu pra mim limpar essa geladeira. Aí eu falei, pois eu vou limpar e vou aproveitar e vou fazer um vídeo. Aí, é super massa, né. Aí eu peguei e tava abrindo ela aí a geladeira tava caindo porque o pedal perdeu, tava, sei lá. Aí eu peguei, né, fui tentar tirar aquele bichinho ali pra me lavar depois, mas eu só peguei e passei o pano mesmo. Aí depois eu ia lavar direitinho eles, né, porque assim vai ficar bem mais melhor de eu lavar eles. Talvez até minha mãe mesmo lavasse eles. Bati logo minha costela na geladeira, né. Aí, né, pessoal, eu fui limpar isso aí e não deu muito certo. Então, eu queria ir lá pro quintal, né. Eu vou pro quintal daqui a pouco, aliás, né, fazer isso, porque realmente não vai dar de limpar isso. Aí, né, pessoal, eu peguei, posicionei o celular na talpa, né, lá em cima, e comecei a gravar. Aí, eu já tava começando a dar uma limpada, né. Aí, né, pessoal, percebi que ia demorar muito, então eu vou decidir acelerar o vídeo, beleza? E fiquem aí com o vídeo. Então, né, pessoal, botei pra colocar aquela grade lá. Não sei porquê, mas ela não limpou direito, mas eu fui lá colocar ela lá, né, porque ia ficar muito horrível, né, se eu botasse ela fora do lugar, minha mãe ia brigar. Então eu decidi botar no lugar mesmo. Aí eu lavei algumas, né, só que eu não mostrei pra vocês. Aí só ficou de lavar aquele bichinho ali, né, que não tava querendo sair da porta, mas depois minha mãe lava. Aí, como vocês viram, né, eu vou terminar de passar um pano aí, porque tava realmente um pouquinho encardido. Mas é isso, né. Aí esse é o vídeo, né, espero que vocês tenham gostado da geladeira. E é isso, tchau.